tem 16 processos, 48.500, 7.005, 2009, dígito 3. Pedido de reconsideração interposto pela empresa Companhia Termoelétrica do Espírito Santo em face da resolução autorizativa 3.827 de 2012, que revogou a autorização otorgada à recorrente para estabelecer-se como produtor independente de energia mediante a implantação e exploração da central geradora termoelétrica Cauíra 1. Diretor relator, doutor André Peptoni. A portaria MME 407 de 2009 autorizou a Hexagonal Construções a estabelecer-se como produtor independente de energia elétrica pela implantação e pela exploração da central geradora termoelétrica denominada UTEC Cauíra 1, com 148 MW de capacidade instalada e 68,1 MW médio de garantia física de energia, localizada no município de Cariacica, Estado do Espírito Santo. A resolução autorizativa 2603, de 3 de novembro de 2010, autorizou a Hexagonal Construções a transferir para a Companhia Termoelétrica do Espírito Santo, a CTS, a outorga objeto da portaria 407 do Ministério de Minas e Energia. Em 13 de fevereiro de 2002, a SFG lavrou o termo de notificação 39, com base no relatório de fiscalização também 39, o qual constatou o descumprimento aos marcos do cronograma de implantação da usina. Diante da ausência de manifestação formal com relação ao termo de notificação, a SFG emitiu o termo de intimação número 1018 de 2012, propondo a revogação de autorização para implantação e exploração da UTEC Cauíra 1, com base no descumprimento aos marcos do cronograma de implantação e da impossibilidade de se concluir a obra a tempo de atender o prazo previsto para o início da operação comercial. Em 18 de dezembro de 2012, a ANEEL emitiu o despacho 4.039 e a resolução autorizativa 3.827 de 2012, aplicando à CTS a penalidade de revogação da autorização para implantar a UTEC Cauíra 1, co-substanciado no TI 1018. Então, a outorga já foi revogada, a gente está apreciando aqui um recurso. Em 18 de janeiro de 2013, a CTS interpôs pedido de reconsideração requerendo a reforma da decisão face aos atrasos da decisão diante dos atrasos na emissão da outorga, na assinatura do contrato de concessão de energia elétrica no ambiente regulado e no licenciamento ambiental. Solicitou ainda a prorrogação do cronograma de implantação da usina e a postergação da data de início do suprimento prevista no CCAR. É o relatório. Procuradoria. No pedido de reconsideração, a gente limita-se a repetir argumentos que já foram afastados pela diretoria no momento da revogação da autorização. Portanto, opina a Procuradoria, face da presunção de legitimidade dos atos administrativos, pela manutenção da decisão exarada pela diretoria no momento que revogou a autorização. Esta relatoria conhece do recurso, eis que, atendidos os critérios de admissibilidade estabelecidos na Resolução Normativa 273/2007, quanto à alegação de que os atos do poder público impactaram a estruturação financeira de todo o empreendimento, com repercussão nas etapas subsequentes de sua implantação, verifica-se que tais argumentos são insuficientes, uma vez que existem evidências nos autos de que haveria tempo suficiente para a implantação da usina no prazo fixado. Ressalta-se, para tanto, o entendimento da SFG de que os atrasos citados pela empresa não comprometeriam o cronograma de implantação da UTE, pois a outorga foi emitida em 20 de outubro de 2009, e os CCARs foram disponibilizados para assinatura em 7 de abril de 2010. E o primeiro marco, início das obras civis estabelecido no ato de outorga, foi 2 de maio de 2011. Os argumentos manifestados pela recorrente não ilidem a sua responsabilidade pelo atraso, razão pela qual não deve prosperar sua pretensão, mantendo-se atual a fundamentação utilizada no voto condutor da revogação da decisão da usina, da outorga da usina. Ressalta-se que, pelas mesmas razões, encontra-se prejudicado o pleito relativo à prorrogação do cronograma de implantação da usina e à postergação da data de início do suprimento prevista nos CCARs. É que a tutela pretendida tem de se revelar útil, o que não é o caso. Ainda que fossem desconsiderados os prazos relativos ao ato do poder público, a usina não estaria pronta em razão de atraso sob a responsabilidade do próprio empreendedor. Por extensão, aplica-se o mesmo raciocínio para os CCARs, mas com um agravante. Segundo consta dos autos, a recorrente não possui contratos para recomposição de laço, bem como não aportou as garantias financeiras devidas na CCE. O agente procura justificar essa conduta atribuindo a responsabilidade à CCE, tais como demora na entrega do criptocard para acesso ao sistema,
dificuldades de agendamento de reuniões técnicas e criptocard bloqueado. Ressalta-se que a recorrente não foi convincente nessas alegações. Não existem elementos nos autos que permitam concluir que a CCE agiu em desacordo com as regras e procedimentos de comercialização aprovados pela ANEEL. Pelo contrário, a recorrente deveria ter promovido gestões junto à CCE com antecedência suficiente para compensar a falta de familiaridade com o sistema de contabilização e liquidação da Câmara. Conclui-se que a recorrente não pode evadir-se de sua responsabilidade. Por fim, a recorrente informa ter obtido o licenciamento ambiental do empreendimento junto às autoridades competentes e que, diante do avançado estágio do projeto de instalação, a UTE Cauíra 1 poderia ser concluída e iniciar a operação comercial no prazo de 10 meses contados da decisão da ANEEL. Sobressai que tais argumentos não descaracterizam a infração cometida pela qual a recorrente foi apenada. A diligência deve ser demonstrada dentro do prazo regulamentar fixado no ato de outorga, bem como as dificuldades de ordem práticas eventualmente enfrentadas devem ser trazidas ao órgão regulador, tão logo se constatem, a fim de mitigar prejuízos e possibilitar a solução tempestiva e adequada, de modo a evitar que empreendedores envidem esforços para corrigir e reverter o atraso no cronograma de implantação somente após ser deliberada a revogação da outorga. A partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.007005/2009-03, voto por conhecer do pedido de reconsideração interposto pela Companhia Termoelétrica do Espírito Santo em face à Resolução Autorizativa 3.827, que revogou a autorização a ela outorgada para estabelecer-se como produtor independente de energia mediante implantação e exploração da termoelétrica Cauíra, para, no mérito, negar-lhe provimento. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por conhecer do pedido de reconsideração interposto pela Companhia Termoelétrica do Espírito Santo em face da Resolução Autorizativa 3.827/2012, que revogou a autorização a ela outorgada para estabelecer-se como produtor independente de energia elétrica mediante a implantação e exploração da central geradora termoelétrica Cauíra, para, no mérito, negar-lhe provimento. Próximo item.